turma, agora que olha ali, vai pegar em dois, três jogadores da equipe. Nossa senhora, uma dupla eliminação ali de granada. Olha o Neji, meu amigo. Olha só, tá pegando fogo, pegou todo mundo. O Landinho leva 3, 4 jogadores, jogou demais, Cauê. Agora esse bombe, vamos lá, pegou. Nossa. Agora o Will e um triple kill.